Bom dia! Ó, longe, longe, longe de querer ser prepotente e achar que eu sei as coisas, mas eu tenho recebido bastante pedido, sabia? Interessante isso, né? Tenho recebido pedidos para fazer algumas informações, algumas dicas de etiqueta, quer dizer, como é que a gente se porta à mesa e tudo mais. Então eu tô aqui no balcão da minha casa, da cozinha, e tô aqui com os braços encostados aqui, fazendo isso. E uma coisa que as pessoas sempre perguntam, e eu tenho visto, e a gente tem percebido até em restaurantes, em casamentos, em lugares mais assim que requer que você tenha uma postura melhor, pessoas que comem tão feio, né, gente? Eu fico triste de ver isso, sabia? Porque essa é uma coisa que você, só de olhar as outras pessoas fazendo direito, você faz também. É uma questão de. Minhas filhas reclamavam comigo e falavam: ai, mãe, eu tô em casa. Não, gente, se você não faz em casa, você não vai fazer na rua, porque não vai ser natural o seu. E ninguém faz as coisas para mostrar para os outros. Você faz porque a maneira de comer, a maneira de fazer, de mexer com os talheres e de organizar as coisas faz parte de um código de etiqueta, de um código de bem viver, de um código de educação. Então, as pessoas são medidas até no seu trabalho, até enfim, muitas vezes eu já estive numa vitrine, digamos assim, e fui convidada para trabalhar simplesmente baseado na minha postura, simplesmente baseado no evento que eu estava, o que eu estava fazendo. As pessoas, você pensa, sempre vai ter alguém te olhando. Pensa, bota isso na sua cabeça. Sempre, sempre vai ter alguém te olhando. Ou pro bem ou pro mal. Ou aquilo vai te fazer um resultado bacana na sua vida, para alguma proposta, alguma coisa, ou para falarem mal de nós, né? Então, não que isso importa o que as pessoas pensem, mas se você está inserido num processo, numa sociedade, e você faz parte de um grupo, sim, lamento te informar, você deve satisfações de boa educação, você deve satisfações de bem viver. É assim que é a vida, você não pode sair por aí sem roupa, como também você não vai fazer uma gafe aí comendo de uma maneira feia. Então, baseado nisso, e até obrigada a vocês que têm me pedido, e também, por último, agora, Larissa, linda, te amo. Larissa, que mora nos Estados Unidos, nossa amiga desde que ela era pequenininha, foi nossa vizinha, uma fofa. Agradeço, tá? Os pedidos, então, porque assim vocês também me norteiam, tá? Saber o que que vocês estão querendo. Então, vou começar com uma coisa super básica, gente, que a gente faz, e eu tava dizendo, eu tô aqui na minha casa, assim, no meu balcão. Então, é assim: você tá à mesa, aqui a mesa do café da manhã, é aquela velha e curta e simples dica que é sempre, só o punho, às vezes, metade do braço e nunca o cotovelo em cima da mesa. É claro que às vezes você acabou de comer, já entre um prato e outro, você bota o braço aqui, você está conversando, falando alguma coisa, mas para você comer, você está fazendo alguma coisa, você nunca, gente, nunca, né? Isso é uma coisa que não tem como. E sempre utilizando o corte, a faca de corte na mão direita, mas isso a gente vai falar numa outra oportunidade. Por hoje, por agora, é isso. Sempre punhos na mesa, às vezes metade do braço e nunca, nunca, jamais. Tchau, até a próxima.